Amigo. Like Oi, eu sou o Bruce. E aí pessoal, beleza? Vamos aqui no décimo 4. Pegar o troféu a noite inteira. É, pra gente pegar esse troféu, a gente não pode deixar ela dormir durante 24 horas, beleza? É só acelerar o tempo aí e ficar dando tarefa para ela. É pra ela não poder. É, dormir, tá bom? É bem fácil de pegar, só seguir o vídeo aí que vocês vão aprender a pegar esse troféu. Então, pessoal, é só isso mesmo. É, qualquer dúvida, comentem no vídeo que eu ajudo vocês, beleza? Então, até a próxima dica. Valeu!